Fala pessoal, estamos chegando, o tempo é bom aqui em Leverkusen, falamos diretamente da Bay Arena. Eu sou o Thiago Leifert e o Caio Ribeiro está aqui comigo para os comentários. Jogo válido pela Bundesliga, campeonato alemão. Vai ser Bayer Leverkusen contra Schalke 04. Pelas escalações dos dois times, eu sinto que os treinadores fizeram o trabalho de observação antes do jogo. Somar 3 pontos aqui vai ser importante para a classificação da Liga. Gedvai. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. E essa é a escalação do time anfitrião. Caligiuri. Bentaleb. Confira agora a escalação do Schalke 04. O time entra hoje no 4-4-2 losango. O nome claro vem do desenho dos quatro jogadores aí no meio de campo. E aí os laterais se alternam no apoio. Tanto da direita quanto da esquerda segura um pouquinho e vice-versa. Plea. E vamos ter gente nova correndo pelas pontas aí, Caio Ribeiro. Chegou a nova contratação do clube. E nessa posição, além de muito pulmão, você tem que ter velocidade para se apresentar na frente e voltar com a mesma intensidade. Rudi. Bola enfiada que pode levar perigo. Tentou riscar, acertou. Opa! Aí sem ângulo não dava, né? Podia ter cruzado, tocado, acabou fazendo isso. Tentou uma finalização difícil e mandou longe. Realmente não era a melhor opção na jogada. Gedvai. Sim, Graven. Demirbay. Palacios. Kai Havertz. Cortado ali o passe no meio do caminho. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Desviou no jogador, é lateral. Demirbay. O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago. O time levou vantagem. Mandou pro gol. Espalma o goleiro. É a chance de empatar o jogo com esse escanteio. Mandou o escanteio para a área. E a bola acabou batendo em alguém ali. Lateral. Leon Bailey. Demirbay. Kai Havertz. Afasta o perigo dali. Voland. Boa chance para o cruzamento. Vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Olha que linda bola enfiada. A bola chegou no pé. Vai fazer. Com a defesa desarrumada, a velocidade na saída é fundamental. E o time soube fazer isso muito bem. O Leverkusen tem mais posse de bola, mas eles estão atrás do placar e precisam criar mais chances de gol. Não adianta ter a bola e não criar nada. Caligiuri. Schalke 04 pode levar perigo pela lateral agora. Vem cruzamento para a área. Marquinhos. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Leon Bailey. Voland. 2 minutos de acréscimo ao que disse a arbitragem. Sim, grave. Passe a passe, a jogada vai saindo. Final de primeiro tempo, vitória magra, 1-0.
Deu a saída o Schalke 04, segundo tempo de jogo. Lato recebeu e tocou de volta. Posição boa para cruzar. Rudi. Cruzamento na direção dos companheiros. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Plea. Uma tabelinha das antigas. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Marquiud. Daniel Caligiuri. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Marca aí na sua agenda o próximo compromisso do time da casa pela Bundesliga. A EA Sports, claro, vai mostrar para você. Cobertura completa da Bundesliga aqui no EA Sports. Olha só o próximo jogo do time visitante. Se ninguém chegar, eu falo pra você desde 2003, ele vai avançando. Tirou dali sem brincar. Palacios. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Opa, teu time é o outro, viu? Cai Havertz. Cuidado, menino! Ele tá doido? O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. O técnico decidiu usar o banco de reservas do Schalke 04. Aurier! Olha o que ele está aprontando! Chegou o desarme tocando pela linha lateral. Leon Bailey. Sim, grave. Palacios. Demirbay. Passe bem interceptado. Janela de transferências aberta, começa a dança de um clube para o outro aí. Quais novidades da última grande negociação, Caio? O mercado continua agitado com a janela de transferências, mas a gente não tem muitos detalhes do que aconteceu. E a defesa fica com a bola, cruzamento ruim. O time com a posse de bola e a torcida tenta encorajar a equipe em busca do empate no final do jogo. Se ninguém chegar, você está cansado de saber, ele vai avançando. E a defesa teve mais sorte do que juízo agora, hein? O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. Nossa, o passe saiu bem errado, deu a bola de presente. O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago. O time levou vantagem. O passe não chegou ao destino. Bom corte. O estádio está balançando por aqui. A torcida não para de gritar. Vamos ver se os donos da casa se motivam e conseguem alguma coisa. É pênalti! Eles podem ter jogado fora. E não dá nem para reclamar do juiz. O pênalti foi claríssimo. Pênalti marcado. O juiz acertou, Caio? Acertou sim, Thiago. Mas devia ter mostrado o cartão também. O goleiro defendeu. E o gol! Bate no finalzinho do jogo. Valeu o esforço, valeu a luta. Lea. 7 minutos faltando no tempo regulamentar. Marquiud. Daniel Caligiuri. Lukic. Daniel Caligiuri. Eles vão apertar até conseguir a bola de volta.
Aparece a defesa para cortar o cruzamento. Bayer Leverkusen tem bastante espaço pelo lado. Cruzou a bola para trás. Escanteio de chance de ouro. Mandou o escanteio para a área. Esperto no lance, corta o cruzamento. E termina o jogo. Não há vencedor. Oi, gente, já estamos aqui ao vivo no estádio. Tempo ótimo para o jogo de hoje. Aqui quem fala é Thiago Leifert em mais um dia de parceria forte com o meu bro, Caio Ribeiro. Temos aqui um compromisso da Bundesliga, campeonato alemão. Vai ser Freiburg contra Bayer Leverkusen. Logo no comecinho, aí nos primeiros minutos, já vai dar para ver como foi a resenha em cada vestiário. Olhou para o radar e ficou muito bem essa bola. O goleiro rebateu.
time passou sufoco, se recuperou e a torcida reconhece o esforço. Ninguém está satisfeito com esse empate, mas ainda dá. Calma, como chega um time visitante para o jogo de hoje, hein? A gente sabe que o time pensa em vaga na Champions League, mas começou muito devagar. Um empate e uma derrota. Oscar Trejo. Bola enfiada, pode ser perigosa. Olha lá! Logo no começo do jogo, pra gente se animar com o que vem por aí, Caio. Promessa de ritmo intenso, Thiagão. E vai ser um bom teste pro preparo físico das duas equipes. Aí, tava ligado no lance, belo corte. A lateral tá aberta, hein? Dá pra explorar. A bola vai indo de pé em pé. Cara a cara com o goleiro. Uma corridinha um pouco antes da hora, um pouquinho de ansiedade, impedimento marcado. Palacios. Kai Havertz. Alario. E a bola sobrou fácil pro goleiro. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Alan Carvalho. Abriu a jogada na lateral. Se esforça para manter o controle da bola. Passe bem interceptado. Vem pressão por ali. Bayer Leverkusen tem bastante espaço pelo lado. Dá para jogar a bola na área. Leon Bailey. Uma verdadeira barreira humana por ali. Lá vem a bola para dentro da área. Pegou na defesa. E a defesa esfola o perigo. Tem espaço para o cruzamento. Olha o corte para dentro. Tem que sair rápido para aproveitar o contra-ataque. O contra-ataque vai saindo. E agora a bola mudou de lado. Kai Havertz. Singraven. Pelo jeito a ideia é se segurar ali atrás. O time está chamando a pressão. Deu uma segurada ali procurando. E está dentro da caixinha. Gol! Jogo empatado e vai esquentar, Caio. Principalmente se ninguém se conformar com o empate. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. O posicionamento fez a diferença nesse gol de pertinho. Quando você está no lugar certo, na hora certa, tudo fica mais fácil. Alan Carvalho. O time vai avançando em direção ao ataque. Lucas Alario. Palacios. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Petersen. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Mais 2 minutos é o que indica o quarto árbitro. Que enfiada! Grande visão de jogo. E ele manda o perigo para longe. Acaba o primeiro tempo, tudo indefinido.
Bola em jogo para os 45 minutos finais. Abriu o jogo na lateral. Lucas Alário. Palacios. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Petersen. O time toca a bola com paciência. Uma boa bola. Carimbou a trave. Real Madrid sempre com essa noia de ser galáctico. Contratou pesado, Caio Ribeiro. Tiagão, liguei para as minhas fontes, liguei para treinador, para dirigente, para empresário. Ninguém quer falar. O futebol alemão não para na EA Sports. Olha só o próximo desafio do time da casa pela Bundesliga. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Palacios. Olha que bom chance! Olha lá! Um gol que faz justiça no placar, Caio. O time estava jogando mais mesmo, Thiago. Concordo que merecia estar na frente. Se o panorama não mudar, a tendência é que eles até ampliem essa vantagem. Bom. Eles vão apertar até conseguir a bola de volta. Vai com tudo para cima da defesa. Hoffler. Kopp. Oscar Trejo. Olhou para o radar e fez a bola. Aí falta o calma, falta o capricho. Não deu em nada. Palacios. E deu para ouvir daqui que o time da casa vai mexer no time. O ataque vai começando por ali. Cai Reves. Ótima enfiada de bola. E entrou! 2 gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garoto. Ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Alan Carvalho. Kopp. Tem uma avenida na lateral do campo. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Kai Havertz. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Hoffler! Cata firme o goleiro. E se liga aí na tela, a EA Sports mostra para você qual é o próximo jogo do time visitante pela Bundesliga. Ele tá demais nos passes hoje, tá acertando tudo. Mais um passe certo para ele, a porcentagem de acerto tá alta. Bom, tá aparecendo handball, estão tocando a bola perto da área. Lucas Alário. Petersen. Boa tabelinha. E a bola sobrou fácil para o goleiro. Kai Havertz. Sim, grave. Ele parte para dentro. Ele decidiu cruzar para trás. Chute bloqueado. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Alário.
Vamos jogar por mais 2 minutos aqui. Entramos no último minuto. Vai acabar o jogo. E o juiz apita o fim.